1988. O ano já começou com muitas mudanças na Fórmula 1. Era a última temporada da história dominada pelos motores turbos. Na pista, as novidades não foram menores. Depois de 25 anos, a Brabham, equipe em que Nelson Piquet conquistou o bicampeonato de 81 e 83, decidiu abandonar o circo. Em compensação, 5 equipes estrearam no campeonato: Dallara, Colone, Rial, Eurobrum e a March, que voltou às pistas com o brasileiro Maurício Gugelmin. Mas as maiores mudanças foram nas equipes de ponta. Nelson Piquet, o campeão de 87, trocou a Williams pela Lotus, levando junto o motor Honda, que também fechou contrato com a McLaren, a nova equipe de Ayrton Senna. Aos 28 anos, o piloto brasileiro que havia largado a Lotus tinha um grande desafio pela frente. Pela primeira vez na carreira, ele teria o melhor carro da Fórmula 1. Agora, ele teria que provar que não era apenas um piloto rápido, mas o melhor de todos. Autódromo Nelson Piquet, o palco da primeira prova da temporada. Começam os treinos. Na sua primeira corrida pela McLaren, Senna faz pole position. Nigel Mansell conquista o segundo lugar no grid. Alan Prost, companheiro de Senna na McLaren, fica em terceiro. E Piquet leva a quinta posição. Estava formado o grid. Senna termina a volta de apresentação agitando os braços. O seu carro estava com problemas no câmbio. Os comissários da prova decidem que Senna deverá largar dos boxes. Na largada, Prost passa o piloto inglês por dentro da pista e assume a ponta. Senna sai dos boxes e quase bate em Gugelmin, que tinha ficado para trás na largada. A recuperação começa rápido. Numa manobra em frente às arquibancadas, o piloto brasileiro ultrapassa Benetton de Butsen. E em seguida, a Lotus de Piquet. A superioridade do motor da McLaren é cada vez mais evidente. Na 11ª volta, o inesperado acontece. O comissário mostra uma placa preta indicando que Senna estava fora da corrida. Ele tinha sido desclassificado por ter mudado de carro depois da luz verde. Enquanto isso, Piquet fazia o seu show. Aqui ele passa dois adversários de uma vez e pula do quinto para o terceiro lugar. Prost vence de ponta a ponta. Berger chega em segundo e Piquet em terceiro. A vitória tranquila de Prost serve como sinal do que iria acontecer nas próximas provas. A temporada seria dominada pelas McLaren. O principal duelo seria entre o piloto francês e Ayrton Senna. 1-0 para Prost no placar particular dos dois pilotos. Em San Marino, segunda etapa do Mundial, a Honda leva um exército de técnicos para atender a Lotus e a McLaren. Com a ajuda dos computadores, era possível calcular o consumo de um carro com uma precisão de até 200 metros numa prova que percorria 300 quilômetros. Nos treinos, Senna faz a pole com facilidade. Ele abre quase 0,8 de segundo em relação a Alan Prost. A diferença para Nelson Piquet, o terceiro colocado no grid, é ainda mais impressionante. Piquet fica a mais de 3 segundos de Senna. Na largada, Senna mantém a primeira posição. Prost patina. Piquet aproveita e pula uma posição. Mas o piloto francês não demora e parte para a recuperação. Alcança a Ferrari de Berger e, numa bela ultrapassagem, toma o quarto lugar. Logo em seguida é a vez de Piquet, que também fica para trás. Algumas voltas depois, Mansell e o brasileiro da Lotus iniciam um duelo pela terceira posição. Piquet leva melhor quando o inglês para no boxe com problemas de motor. O esforço de Prost não é suficiente para alcançar Senna.
O brasileiro se mantém na frente e vence a corrida de ponta a ponta. Prost chega em segundo e Nelson Piquet em terceiro. Foi a primeira vitória de Senna na temporada e a primeira pela McLaren. Um troco a Prost, que havia vencido no Brasil. Agora o placar estava empatado, 1-1. Well, I think if he had similar start as I, it would have been harder for both of us. It would be a good big fight, and God knows what would happen. So I don't feel that too happy that things went the way they went. O circuito de Monte Carlo não mudou muito desde os primeiros tempos do automobilismo. É uma sequência de subidas e descidas estreitas, passando no meio do Principado de Mônaco. Os pilotos detestam correr lá, mas ninguém tem coragem de cancelar o GP mais charmoso do calendário. As dificuldades pioram quando chove. Aqui você vê Nelson Piquet com sua Lotus na pista molhada de Mônaco. Em 1987, o companheiro de Prost na McLaren era o sueco Stefan Johansson, que nunca conseguiu uma pole position na carreira e nem de longe ameaçou a condição de primeiro piloto do francês na equipe. Mas agora havia Ayrton Senna e o brasileiro fazia terceira pole em três corridas, desta vez com uma vantagem de 1,5 segundos sobre Prost. Sinal verde. Senna larga bem. Prost fica para trás e é ultrapassado por Berger. O maior problema da largada em Mônaco é a primeira curva. Desta vez, ninguém tocou em ninguém. Senna vai em primeiro, seguido por Berger, Prost e Mansell. O francês consegue recuperar a posição e ultrapassa Berger na freada da curva. Alboreto ameaça Mansell. Mergulha. Mansell fecha a porta e acaba batendo. Alboreto vai embora. E o inglês fica. Em Mônaco, até para ultrapassar retardatários, a vida é dura. Veja o problema de Ricardo Patrese da Williams com o Philippe Alliot da Lola. Senna, tranquilo, lidera com quase 1 minuto de vantagem. A 11 voltas do final, Senna se desconcentra e bate na entrada do túnel. O piloto, sem mais o que fazer, foi embora do circuito. Ainda bem que a sua casa ficava só um quarteirão adiante. Com a saída de Senna, Prost parte sozinho para sua quarta vitória na carreira em Mônaco. Berger chega em segundo e Thierry Boutsen da Benetton completa o pódio. Duas vitórias para Prost, uma para Senna. Na classificação oficial, o piloto francês tem 24 pontos, Berger 14 e Senna em terceiro tem apenas 9. O circo da Fórmula 1 atravessa o Oceano Atlântico para 3 provas seguidas na América. A primeira parada é no México. Os treinos de classificação começam com um susto. Alliot, na saída da curva, sai para a esquerda. Pula a zebra e bate. Você não consegue ouvir, mas Prost e Mansell não estão falando sobre carros. Eles conversam sobre o jogo de golfe da véspera e combinam um novo encontro. Senna continua invicto. Ele faz a pole. Prost, que sai em segundo, e Piquet largam melhor, deixando Senna em terceiro. Nakajima também sai rápido e fica em quarto. A fila se forma. Prost em primeiro, seguido por Piquet, Senna e o piloto japonês. Senna mergulha no final da reta e passa Piquet, alcançando a segunda posição. A Lotus de Piquet estoura o motor. Numa prova monótona, Prost se mantém tranquilo na liderança. No final, o francês leva melhor. Senna é o segundo e Berger da Ferrari termina em terceiro. Prost faz 3-1 no placar particular dos dois pilotos da McLaren,
e abre 18 pontos de vantagem sobre Ayrton Senna. Senna sabia que o regulamento poderia ser seu aliado. Só os 11 melhores resultados na temporada seriam válidos. Por isso, uma derrota não faria tanta diferença. Mas era importante reagir, e logo. Mesmo ganhando, Prost começava a se preocupar com a determinação de Senna. I can't push hard like him all the time. All every day, every practice, every race, starts, try to make the pole position, everything I can't do it anymore. I recognize, I mean, it's get too old maybe. Grande Prêmio do Canadá. As equipes aproveitam as águas tranquilas que cercam a ilha onde a corrida acontece para disputar uma prova de canoagem. Foi a única vitória da Tyrrell em 88. Na largada, Prost aproveita que sai do lado mais limpo da pista e pula para primeiro. Senna fica em segundo. Atrás vem as duas Ferrari, as duas Benetton e Piquet. Tinha início a primeira batalha frente a frente entre Senna e Prost. O piloto brasileiro fica colado no francês por 18 voltas. Ele só abre um pouco para baixar a temperatura do carro e em seguida ataca de novo. Na 19ª volta, acontece um dos momentos mais importantes do campeonato. Senna começa a manobra para fazer sua primeira ultrapassagem sobre o Alain Prost, campeão mundial. Senna segue firme e vence. Prost termina 6 segundos atrás e Thierry Boutsen da Benetton fica em terceiro. Sexta etapa do Mundial. O circuito de rua de Detroit é tão complicado quanto o de Mônaco. Na câmera instalada na marcha de Gugelmin, dá para perceber como os muros ficam próximos dos pilotos. Ayrton Senna marca sua sexta pole consecutiva. Prost fica em terceiro, logo atrás de Berger. Senna dá uma vacilada, evita Berger e mantém a ponta. Prost sai mal e perde a posição para Boutsen. Prost não espera nem o final da primeira volta. Começa a atacar e ultrapassa Boutsen. Logo depois, ele aproveita um dos poucos pontos de ultrapassagem em Detroit e consegue deixar Berger para trás. Mais uma vez, Mansell abandona a prova. É um recorde. Nenhuma prova terminada em 88. Uma marca nada invejável para quem vinha do vice-campeonato em 87. Seu companheiro Ricardo Patrese para em seguida. Definitivamente, o ano não começou bem para Williams. Ayrton abre vantagem fácil sobre os outros pilotos. No final, ele vence de ponta a ponta com quase 40 segundos à frente de Prost. Boutsen chega em terceiro. Na última prova, antes de voltar à Europa, empate de 3 a 3 entre os pilotos da McLaren. Prost e Senna chegam a Paul Ricard empatados em vitórias, mas com o francês na frente na contagem do pole. Ele tem 45 pontos e Senna 33. Gerhard Berger está com 18. Nelson Piquet vem em quarto com 11. Correndo em casa, Prost consegue quebrar a sequência de pole positions de Senna e larga na frente. Sinal verde. Prost assume a ponta, caçado por Senna, que larga mais atrás. O piloto brasileiro passa Berger e fica em segundo. No rápido circuito de Paul Ricard, fica difícil segurar a força do motor Honda. As duas McLaren na liderança se afastam cada vez mais das Ferrari, que vem em terceiro e quarto lugar. Prost para trocar os pneus e fica irritado quando os mecânicos se atrapalham. Ele perde quase 12 segundos. Quando volta à pista, Senna já tomou seu lugar na frente. O francês tira a diferença e começa a pressionar Ayrton. Numa das disputas, o brasileiro dá uma fritada no pneu dianteiro.
Os dois chegam em Piquet, que está com problemas. Ele abre para dar caminho. Senna sai do vácuo e dá de cara com dois retardatários. Prost aproveita a situação, joga o carro por dentro e faz a curva à frente de Senna numa manobra espetacular. Depois da ultrapassagem, Prost se manda para frente. Senna nem tenta ir atrás. Ele está com problemas no câmbio. No fim, ele ficou sem 3 das 6 marchas. O segundo lugar acaba sendo um bom resultado. Michele Alboreto completa o pódio com sua Ferrari. Prost faz a festa completa em casa. Pole position, volta mais rápida e vitória. Silverstone, na Inglaterra, foi o palco da primeira corrida de Fórmula 1, em 1950. Mas quase 4 décadas depois, ninguém conseguiu resolver o problema do trânsito para chegar ao autódromo. Por isso, na época de GP, Silverstone se transforma no aeroporto mais movimentado da Inglaterra. Confusão maior só nos treinos de classificação. Senna roda 2 vezes na mesma curva. Pela primeira vez no ano, a corrida começa sem uma McLaren na primeira fila. As Ferrari de Gerhard Berger e Michele Alboreto deixam Senna e Prost na segunda fila. A outra surpresa é o brasileiro Maurício Gugelmin no ótimo 5º lugar. Pista úmida na hora da largada. Berger consegue manter a liderança. Senna sai mal e cai para o 5º lugar. Capelli fica em 6º e Piquet em 7º. Prost, que larga mal, parece dirigir com problema. Não se enxerga quase nada. Com Berger na frente, pela primeira vez no campeonato, uma McLaren não estava na liderança de uma prova. Quando o austríaco ia dar uma volta sobre um Prost cheio de problemas, ele erra uma marcha, faz mal a curva. E Senna aproveita para passar os dois ao mesmo tempo. Prost decide abandonar a corrida na 24ª volta. Quem dá show sobre o aguaceiro é Nigel Mansell. Primeiro ele ultrapassa Alessandro Nannini da Benetton. Depois faz uma manobra pena, vence. Mansell e Nannini vêm em seguida. Maurício Gugelmin chega em 4º e marca os primeiros pontos da sua carreira na Fórmula 1. Senna empata o placar particular da McLaren. No placar oficial, a diferença cai para 6 pontos a favor de Alain Prost. Com suas longas retas, Hockenheim é um circuito perfeito para McLaren. Ayrton já começa bem e conquista a pole position. Berger mostra que é um homem de sorte. Ele perde o controle da Ferrari a 260 km por hora, roda entre 2 carros e sai sem bater em ninguém. Na comemoração dos seus 10 anos de Fórmula 1, Piquet, com o bom humor de sempre, fala o que esperava como presente. Oh, the two McLarens hit each other in the first corner and led the race for me. O dia amanhece encoberto e úmido. Na saída, Senna pula na frente. Prost larga mal, Berger conquista a 2ª posição. Piquet faz um strike. Senna encontra Liu, que tenta sair do caminho do brasileiro, e roda. Por pouco, Senna não sai da corrida. Prost, que alcança Berger, tenta por todos os lados. E passa.
Ao se aproximar de Senna, o francês roda. Continua na pista, mas perde a chance de alcançar o companheiro da McLaren. Mestre em pista molhada, Senna vence. I think it's gonna get more and more exciting, the championship. Is it possible to be equal in the championship? No. Shit. Can only be one winner. Em Hungaroring, na Hungria, os pilotos comparecem ao encontro obrigatório antes de cada corrida. Como alunos comportados numa sala de aula, os 26 pilotos e os chefes de equipes discutem medidas de segurança e reclamam uns dos outros. Quem fez a lição de casa são as equipes com motor aspirado. Pela primeira vez, elas conseguem equilibrar a disputa com os turbos. Mansell com a Williams Jude fica em segundo no grid. Hudson da Benetton Ford é o terceiro. Ivan Capelli da March Jude, o quarto. A única exceção entre os cinco primeiros é Ayrton Senna, com a McLaren Honda Turbo, que leva a pole position. Na largada, Mansell tenta pular à frente. Mas Senna chega primeiro à curva. Prost, que largou em sétimo, consegue se atrapalhar e cai para o décimo lugar. O piloto brasileiro mantém a liderança, seguido por Mansell, Patrese, as duas Benetton e a Ferrari. Prost inicia sua recuperação. Passa Gugelmin, que fica em oitavo. Capelli, que vinha em sétimo, para no boxe. E Prost sobe mais uma colocação. Na oitava volta, a suspensão do AGS de Philippe Straeff quebra. Um pneu sai rodando solto pela pista. Por sorte, ninguém bateu. Mansell fica na cola de Senna. Tenta ultrapassá-lo. Põe o pneu na grama e roda. Ele consegue controlar o carro. Volta à pista, mas está no quarto lugar. Depois de batalhar por mais de 40 voltas, Prost é o segundo e está bem próximo de Senna. Na reta dos boxes, o brasileiro abre para ultrapassar dois retardatários. Prost aproveita. O brasileiro acaba vencendo por meio segundo de diferença. Senna conquista a sexta vitória e empata na classificação oficial. Thierry Boutsen completa o pódio. I just went a little bit too quick at the entry of the corner, and Ayrton was very fair, as he said, and that's all. I mean, nothing to say. It's a shame, but I did not lose the race at this point. I lost it more yesterday in qualifying. Na Bélgica, em Spa-Francorchamps, seu circuito favorito, Senna tinha chances de abrir vantagem sobre Prost na luta pelo título, e ele não desperdiçou a oportunidade. Na largada, o piloto brasileiro sai patinando os pneus e Prost pula na frente. A primeira curva é muito apertada, criando um congestionamento. Atrás das duas McLaren, vem as duas Ferrari. E Boutsen em quinto. Na subida, o brasileiro abre e ultrapassa, recuperando a liderança. O destaque fica para Ivan Capelli, da March. Ele passa pela Williams, de Ricardo Patrese. E depois faz o mesmo com a Arrows, de Ed Schiller. Mais tarde, Alessandro Nannini faz uma manobra ousada e consegue passar Nelson Piquet. Senna vence. Prost chega em segundo e Capelli é o terceiro. A vitória do brasileiro tem o efeito de um nocaute sobre o seu principal adversário. Yes, I think it's over.
Em Monza, o circo da Fórmula 1 chega para a primeira prova na Itália após a morte do comendador Enzo Ferrari, fundador da equipe e maior nome do automobilismo. No treino de sábado, Prost comete um erro raro e sai rodando da pista. Mesmo assim, ele consegue o segundo tempo. Quem vai na frente? Ayrton Senna, um segundo mais rápido que o francês. A largada já prenunciava um novo passeio das McLaren. Senna saiu bem e manteve a frente. Prost ficou em segundo. Em pouco tempo, o brasileiro abre uma boa vantagem sobre todos. Na volta 34, a sorte começa a virar para a Ferrari. Pela primeira vez na temporada, o motor Honda quebra e Prost deixa a prova quando estava num tranquilo segundo lugar. Mas o mais estranho viria a seguir. Quando faltavam apenas duas voltas para o final, Senna arrisca e força a ultrapassagem sobre o retardatário Jean-Louis Schlesser na chicane. O francês tenta tirar o carro da frente, trava as rodas. O brasileiro vem rápido demais e bate forte. Ele roda e fica parado em cima da zebra. Berger, que vinha bem atrás, ganha a liderança. Melhor ainda para a Ferrari. Michele Alboreto passa a ser o segundo. E assim, como se fosse uma homenagem póstuma ao comendador, a Ferrari vence. Faz a dobradinha, marca a melhor volta da corrida e quebra a série de vitórias consecutivas da McLaren. E tudo isso na Itália. A primeira vitória de Senna na Fórmula 1 aconteceu no circuito português de Estoril, em 85. Agora, 3 anos depois, na reta final do campeonato, ele não teria momentos tão bons para comemorar. Nos treinos de classificação, Senna não consegue um grande tempo. Prost, apesar de ter rodado, se dá melhor e leva a pole position. Na largada, Senna dispara na frente e deixa Prost em segundo. Mas lá atrás, preste atenção, há um acidente. O espanhol Luis Pérez Sala, da Minardi, bate no italiano Andrea De Cesaris, da Rial. A prova é interrompida. Na segunda largada, Senna tenta passar Prost novamente. E consegue ficar à frente. Prost não fica muito tempo atrás. Na segunda volta, Ayrton faz uma manobra estranha e aperta o francês contra o muro dos boxes. Mas Prost leva melhor e ganha a ponta. Numa corrida excepcional, Ivan Capelli, com um modesto Marte, pressiona Senna. Ele mergulha por dentro e vai para o segundo lugar. O McLaren de Senna vai mal e Berger chega para ultrapassá-lo. Ele joga a Ferrari na parte interna da curva e completa a manobra. Logo em seguida, porém, o austríaco põe tudo a perder. De repente, no meio de uma curva, ele perde o controle e sai da pista. Depois, Berger confessou que estava regulando a pressão nos freios quando apertou sem querer o botão do extintor de incêndio. Prost vence com facilidade. Ivan Capelli termina em segundo lugar e Thierry Boutsen é o terceiro. Senna chega apenas em sexto lugar. A vitória de Prost em Portugal aumentou a expectativa para a prova da Espanha, em Jerez de la Frontera. Senna precisava de uma vitória e um quarto lugar para garantir o título. O francês só seria tricampeão mundial se vencesse todas as últimas 3 provas. Fora da briga pelo campeonato, Mansell arranjava tempo para se divertir e bancar o dublê de Touré. Senna consegue a pole com uma vantagem de apenas 67 milésimos sobre o tempo de Prost. Mas é o francês quem sai melhor na largada. Ayrton também perde a posição para Mansell, ficando em terceiro lugar. Mansell e Senna disputam a segunda colocação. O brasileiro coloca McLaren à frente na curva, mas ele não consegue deixar que o carro escape e perde a posição. Com habilidade, Capelli mergulha e ganha de Senna, que não tinha mais nada o que fazer.
Prost cruza a linha de chegada com uma ampla vantagem sobre Mansell e Nanini. Com muito esforço, Senna acaba em quarto lugar. Não foi o que ele sonhava, mas pelo menos era o suficiente para deixá-lo apenas uma vitória do título. Dois aviões Jumbo partem levando os carros e equipamentos rumo ao Japão, onde o Mundial de Fórmula 1 poderia ser decidido definitivamente. Em Suzuka, depois de duas vitórias consecutivas, Alain Prost sabia que toda a pressão estava sobre o rival. Na primeira batalha, Senna foi melhor. Conseguiu a pole position e deixou o francês em segundo. Sinal verde. E Senna fica parado. O problema na embreagem faz o motor Honda morrer. O brasileiro é ultrapassado por um pelotão de carros. Prost dispara na frente. Senna cai do primeiro para o 16º lugar. Prost assume a liderança e parece que vai ter uma vitória tranquila. Mas Senna reage rápido. Na primeira volta já deixa 6 adversários para trás. Na 11ª volta, o piloto brasileiro está em terceiro lugar. Na 20ª volta, ele encosta em Prost. 8 voltas depois, Senna sai do vácuo na reta dos boxes. Põe o carro na parte interna da pista, retarda a freada e consegue ultrapassar Prost. Veja de novo. Com problemas no câmbio, Prost não consegue lutar mais pela liderança. A diferença entre os dois sobe para a casa dos 13 segundos. Acompanhe agora a última volta da corrida comentada por Ayrton Senna. So I got going there on the last lap and I was talking then to my engineer Steve Nichols how many laps to go, as I knew was one lap, but I wasn't sure, so I asked him, he confirmed me back on the radio at this point as we are looking now. And I asked again, you know, is it really one lap? And he confirmed back, and I wasn't so sure if... I couldn't believe it was the last lap, in fact. And so, after then, I just... From there on, I just kept driving as careful as I could. And looking at everything that I could see. But quite cool, in a way. I was really cool, not relaxed, very tense, but very cool. And I had the car all working well, everything was in perfect conditions. So I was just trying to keep within myself all the feelings that I always had. Really low profile and not allow it to go out and maybe make me go mistake. There I look on the hairpin, where were the cars behind me, just to be safe, be away from them. And I was clear, so it was no danger at all. And there I come then for... two corners just before the back straight, and just trying to make sure nothing funny goes wrong, and just carry on. I knew I was gonna make at that stage, because even if the engine dies there, I would make to the finish line. So I had just, we got it, you know, we got it. I can't believe, and I don't know what to say. It was just a marvelous feeling. Thank you.
com o título definido para Senna, a última prova do campeonato em Adelaide, na Austrália, vira uma festa de fim de ano. Os pilotos posam para a tradicional foto conjunta. A prova marca também o fim da era turbo na Fórmula 1. No ano seguinte, só seriam permitidos motores aspirados. Senna faz a sua 13ª pole em 16 provas da temporada. Apesar disso, ele não larga bem e Prost toma ponta. Berger aparece logo atrás. O Grande Prêmio da Austrália vira um festival de acidentes. Gerhard Berger se atrapalha com René Arnoux, da Ligier. Depois, a vez de Maurício Gugelmin. Ricardo Patrese roda. E, finalmente, Mansell vai direto no guardrail. Prost termina em primeiro e tem a glória de ser o último vencedor de uma corrida com motor turbo. Senna vem em segundo e Nelson Piquet é o terceiro colocado. Para Senna, não dá para reclamar de 1988. I think Alan drove a very good race, deserve a win, and was a good finish for McLaren Honda the year 1 and 2, fantastic. Este é o acidente de Senna com Prost no GP de Suzuka, no Japão, que iniciou toda a briga. Prost abandonou depois da batida, mas Senna voltou e venceu a corrida. Porém, a FISA anulou sua vitória, alegando que o brasileiro tinha feito uma manobra proibida. Prost ficou com o título. Revoltado com a decisão, Senna passou os meses seguintes brigando com os dirigentes. Mas sua maior reação veio no campeonato de 90, com a conquista do bi. O ano começou cheio de novidades. Depois de 7 temporadas na McLaren, Prost estava na Ferrari. Gerhard Berger, que deixou a equipe italiana, era o novo companheiro de Ayrton Senna. Nelson Piquet, por sua vez, trocava a Lotus pela Benetton. Entre os outros brasileiros, Roberto Pupo Moreno saiu da Coloni rumo a Eurobrum. Gugelmin permaneceu na Marte. Nos treinos da sexta-feira, Berger surpreendeu a todos e logo na sua estreia tirou a pole position do especialista em circuitos de rua, Ayrton Senna. Mas em comum ainda foi o segundo lugar do italiano Pierluigi Martini, da pequena Minardi. Senna só conseguiu o quinto lugar, 2 posições à frente de Prost. Mas a maior surpresa estava reservada para a largada. Berger parece largar bem e defender sua posição, mas o francês Jean Alesi da Tyrrell enfia o carro na frente e salta do quarto para o primeiro lugar. De dentro do carro de Ricardo Patrese, você vê o momento em que Olivier Gruyère arranca o bico da Williams. Na quinta volta, Alesi ainda está na frente, seguido pelas McLaren de Berger e Senna, que conseguiram ganhar 2 posições. Sem motivo aparente, Berger perde o controle do carro. Quando estava em quarto lugar, Prost tem problemas e sai. Senna e Alesi começam uma disputa inesquecível. O brasileiro faz a tomada por dentro da curva e ultrapassa o francês. Mas Alesi dá o troco imediatamente. Emparelha e passa Senna na curva. Os dois carros ficam separados por uma diferença de centímetros. Na volta seguinte, Senna faz a mesma manobra na mesma curva e ultrapassa. Desta vez, porém, ele lembra de fechar a porta e não deixa Alesi repetir o troco. O francês ainda tenta voltar ao primeiro lugar, mas não consegue. Nigel Mansell, que estava em quinto, dá uma demonstração de habilidade e consegue evitar o choque. Ao final, Senna consegue abrir 10 segundos de vantagem sobre Alesi e vence com folga. Em terceiro, chega Thierry Boutsen com a Williams. O ano começa brasileiro. Ayrton Senna sai elogiando a disputa na pista com Alesi. We had a good goal in the first opportunity and he was very fair.
But then I wasn't expecting him going through the outside on the dirty, because it would make very dangerous for him the next corner with the dirty on the tires. And when I saw him there, I had just to open and let him go, because I expect him with trouble in with grip with the tires being dirty. And I think just as well I did that, and we still fight again. It was very exciting. It was enjoyable, because I think it was a clean fight and exciting one, right on the limit. And in those situations is where I get my enjoyment from my profession. Depois de 11 anos, São Paulo volta a brigar uma prova da Fórmula 1. O circuito de Interlagos foi totalmente remodelado e ganha novo traçado. Quem chama a atenção é o presidente da FISA, Jean-Marie Balestre, considerado pelos brasileiros o grande culpado pela perda do título de Senna no ano anterior. Nos treinos, Senna força demais na curva e acaba saindo da pista. Apesar de tudo, ele consegue a pole position. Nigel Mansell usa diplomacia para falar de Alain Prost, seu novo companheiro na Ferrari. I don't think it's bad. I still got utmost respect for him as a driver. What I will say is that perhaps some of the information doesn't come flowing out, because basically we're teammates, and he's got to try and beat me as I'm going to try and beat him. So from that point of view alone, it's probably disappointing. He always wants to know what I'm doing, but very reluctant to tell me what he's doing. Na largada, Senna sai bem e se firma na ponta. Berger vem em segundo. Lá atrás, Andrea de Cesaris da Dallara mantém sua marca registrada e bate de novo. Veja por outro ângulo o que aconteceu. Alesi vira sanduíche entre Patrese e de Cesaris, que acaba fora da pista. Senna vai na frente, seguido por Berger, Boutsen, Prost e Mansell. Aqui está o momento em que Thierry Boutsen da Williams ultrapassa a Ferrari de Berger e ganha a segunda posição. Boutsen, logo a seguir, demonstra como não se deve fazer uma parada nos boxes. Senna lidera com folga. Ele tinha 13 segundos de vantagem sobre Prost. Mas na volta 40, a tranquilidade acaba quando ele alcança um retardatário, Satoru Nakajima da Tyrrell. Os dois se confundem sobre quem faria a tomada por dentro e Senna entra com o bico na traseira da Tyrrell. Senna tem que ir para os boxes e perde duas posições, voltando em terceiro. Prost aproveita e vai para a ponta. Ele vence a corrida com Berger em segundo. Depois de muito trabalho, Senna consegue terminar em terceiro lugar. Prost conquista sua 40ª vitória em um grande prêmio e a sexta no Brasil. Para o francês, esta era uma conquista especial. Emocionado, Prost chega a chorar nos boxes depois da corrida. Era a sua primeira vitória na Ferrari. Honestly, I didn't care about Ayrton today because it was a Brazilian Grand Prix. I just wanted to do well and wanted to win this race because we expect it to be very competitive at the beginning of the year because we've done very good tests in the winter, and the first race was very bad for us. And I just wanted to push hard from the beginning, and I'm very, very happy. And for me, for sure, it's maybe my best win in my career. I mean, with the first with Ferrari after only two races, and also for the team, it's fantastic because we have a new car, new engine coming in Imola, and I think it's a good start of the season. San Marino marca a abertura da temporada europeia com a casa lotada pela torcida italiana. Os treinos são bem movimentados. Na estreia do novo modelo da Benetton, Alessandro Nannini tenta a ultrapassagem e sofre um sério acidente. Ele sai ileso, mas fica irritado com Andrea de Cesaris, a quem acusou de tê-lo empurrado para fora na curva Villeneuve. Mansell não pode ser acusado de falta de arrojo nos treinos. Aqui ele bota a roda fora da pista. De novo, o mesmo problema. Desta vez, ele preferiu tomar um atalho.
Quando foi atrapalhado por Olivier Gruyère, o inglês fez questão de mostrar o seu descontentamento bem ao seu estilo. Senna sai na pole position. Mas Berger vira o jogo, acelera com força e toma a dianteira. Nigel Mansell faz mal a curva Tamborello, perde o controle do carro e sai da pista, levantando poeira. Ivan Capelli, da Marti, que vinha logo atrás, fica sem visão e bate. Na curva seguinte, Alesi aperta, assusta Prost. E Martin Donnelly, da Lotus, roda. Tudo isso em apenas 30 segundos de corrida. Para Senna, as coisas não foram melhores. Uma roda quebrada obriga o piloto a abandonar a prova na terceira volta. Mansell se aproxima, tenta ultrapassar a McLaren de Berger, mas leva pior. Duas voltas depois, o motor da Ferrari estoura. Ricardo Patrese vence. Berger chega em segundo e Alessandro Nannini completa o pódio. A Fórmula 1 faz sua parada obrigatória em Mônaco. As atenções estão voltadas para Senna, o líder do campeonato. Mas isso não significa vida fácil para o brasileiro, como se pode ver pela câmera instalada na McLaren. Aqui você vê quando Senna chega na Onix de Foitec e consegue a ultrapassagem na mesma volta em que fez o tempo da pole position. O domingo amanhece com tempo firme para alívio dos pilotos que viram uma tempestade cair no sábado. Senna larga na frente com Prost em segundo e Alesi em terceiro. Na primeira curva, após a largada, sempre a mais perigosa, ninguém bate ninguém. Mas logo depois, na entrada da Mirabeau, Alesi ultrapassa Prost por dentro e Berger acha que também pode aproveitar. Ele bate na traseira da Ferrari de Prost, a prova é interrompida. Veja agora pela câmera na Benetton de Nannini como a passagem é estreita por ali. Na segunda largada, Senna sai na frente de novo. Desta vez, todos têm mais cuidado e nenhum acidente acontece. No estreito e sinuoso circuito de Monte Carlo, as ultrapassagens são complicadas. Carro de Senna dá para perceber a dificuldade na hora de passar na Cagilla. Um defeito na bateria obriga Prost a parar na 30ª volta. Esta é a imagem de Piquet tentando passar por Thierry Boutsen. Ele força a passagem na descida e se dá mal. Roda e fica atravessado na curva. Alesi passa a perseguir Senna, que até então ia tranquilo na frente. Ele quase encosta no carro de Ayrton. Mas o piloto brasileiro sabe administrar a vantagem e termina um segundo à frente. Em terceiro chega Berger na Ferrari. Era a terceira vitória de Senna em um dos circuitos mais difíceis. Líder do campeonato, o brasileiro estava com 22 pontos, 6 à frente do segundo colocado, Berger. Alain Prost ocupava o quarto lugar, atrás de Alesi, a revelação do ano. O circuito Gilles Villeneuve não é fácil com o tempo seco. A chuva que caiu no sábado e no domingo dificulta ainda mais a situação. Repare como Berger queima a largada e tenta passar por Senna, que sai na pole position. Mesmo assim, o austríaco não consegue ficar à frente e Senna faz a curva em primeiro lugar. Os outros pilotos mantêm a posição. Nannini, Prost, Alesi e Piquet. Senna resolve parar nos boxes e trocar os pneus de chuva por slick, apostando que a pista iria secar. Na volta, ele está em terceiro lugar e Alessandro Nannini é o novo líder. Senna assume a liderança de novo, mas deixa Berger passar. Ele já tinha sido avisado que o companheiro de equipe levara uma punição de um minuto por ter queimado a largada. Logo depois, Nannini se mete numa confusão. O saldo é um pneu furado e a asa dianteira amassada.
Vencedor do GP do Canadá de 89, o belga Thierry Boutsen comete um erro ao sair do trilho de pista seca. Ele roda ao tentar ultrapassar Prost e vai bater na Ligier de Nicola Larini, que não tinha nada com a história. A corrida termina para Nannini, que vai parar na proteção de pneus. O que ninguém esperava era que na volta 26, Alesi perdesse o controle da sua tira e fosse escorregando até ser jogado em cima da Benetton de Nannini. Nelson Piquet mostra habilidade e consegue ultrapassar Prost por dentro e assume o segundo lugar, que manteria até o fim. Senna cruza a linha de chegada em primeiro, com 10 segundos de vantagem sobre Piquet. Mansell termina em terceiro. No circuito Hermanos Rodrigues, na Cidade do México, Senna comemorou seu 100º grande prêmio na Fórmula 1. Ele parece concentrado ao cortar o bolo, mas reparem no olhar do piloto. Ele já estava com más intenções. E o pedaço vai parar na careca do amigo mexicano Joe Ramírez, coordenador técnico da McLaren. Festas à parte, na pista Senna só consegue o terceiro lugar. Ele fica atrás de Berger, na pole, e de Patrese. Sinal verde. Patrese sai na frente. Berger larga mal e deixa Senna tomar o segundo lugar. Na câmera do carro de Senna dá para perceber quando ele ia tentar a ultrapassagem sobre Patrese. Ainda na primeira volta, Senna pressiona de novo, tenta passar por fora e não consegue. Ele continua na cola. E na reta dos boxes, joga a potência do motor Honda para ganhar a liderança. Berger aproveita e também passa por Patrese no final da reta. Prost, que largou em 13º, sua pior posição desde 1980, vai muito bem na corrida. Aqui ele aproveita uma bobeada de Nigel Mansell e toma o segundo lugar. A menos de 10 voltas do final, um pneu furado tira Ayrton Senna da corrida. Sem poder fazer nada, ele volta lentamente para o boxe. Com Prost na liderança, a briga para valer é pelo segundo lugar entre Berger e Mansell. Mansell dá o troco fazendo a curva peraltada, a mais rápida da Fórmula 1 por fora, a 260 km por hora. A vitória de Prost não é ameaçada por ninguém e ele termina 25 segundos à frente de Mansell e Berger. Era a segunda vitória do ano do piloto francês, que passava a ser o vice-líder do campeonato, empatado com Berger. Ambos a 8 pontos de Senna. Correndo em casa e animado pela vitória no México, Prost chega otimista ao circuito de Paul Ricard, na França. We are also very good in qualifying and about the same than Mexico than the previous races. I'm much stronger with the rest hours, but it doesn't matter if I start in first row or second row, we'll be okay. The car now is quite reliable, so I'm very optimistic. Mansell é o pole. Berger e Mansell disputam quem chega primeiro na curva. O austríaco consegue passar Mansell e leva melhor. No final da primeira volta, Senna dá o bote e tira o segundo lugar do inglês. Na volta 28, o piloto brasileiro assume a liderança ao ultrapassar Berger nesta manobra. Ayrton tem de parar no boxe para a troca de pneus.
são 16 segundos perdidos. Na liderança da corrida, uma zebra em dobradinha. Maurício Gugelmin, da March, está em segundo lugar, sua melhor colocação na carreira. E à sua frente, uma surpresa ainda maior. Ivan Capelli, seu companheiro de equipe, é o líder. Ambos adotaram a tática de não parar para trocar pneus. Na volta 58, o sonho de Gugelmin acaba quando o motor Jude quebra. Nas voltas finais, o motor também começa a falhar para Capelli. Prost se aproveita e a 3 voltas do final ele toma a liderança. Prost ganha, Capelli é o segundo e Senna o terceiro. Era a 100ª vitória da Ferrari em um grande prêmio. Agora só 3 pontos separavam os dois pilotos. 35 para Senna, 32 para Prost. No sempre caótico trânsito em torno de Silverstone, os dois pilotos da McLaren preferem chegar de helicóptero. Na disputa pelo melhor tempo, Senna fica atrás de Mansell no grid. Na largada, o inglês tenta manter a primeira posição e empurra Senna para o lado. Mesmo assim, ele não consegue segurar a liderança. Começa um duelo entre os dois pilotos. Na 11ª volta, Mansell entra no vácuo do piloto brasileiro, vai por dentro e ultrapassa. Senna rapidamente revida. Na volta seguinte, Mansell consegue ultrapassar. Correndo no limite, Senna pega uma poça de óleo e vai para a grama, rodando em alta velocidade. Ele consegue manter o motor funcionando e volta à pista, mas caiu para o 5º lugar. O boxe da Ferrari tinha dado ordens para Prost não ultrapassar Mansell, que era líder na sua casa, Inglaterra. Mas um problema no câmbio não deixou que o plano se concretizasse e Prost tomou a ponta. Na volta 55, Mansell desiste da corrida. Prost vence, Boutsen é o segundo e Senna leva o terceiro lugar. Pela primeira vez no campeonato, Prost está à frente de Senna com 41 contra 39 pontos. No rápido circuito alemão de Hockenheim, a Benetton estreia confiante com a nova versão do motor forte, o HB Série 4. Nos treinos de sexta, Nannini sai dos boxes, acelera forte e bate mais forte ainda. As McLaren fecham a primeira fila com Senna e Berger. O brasileiro sai bem, mantém a ponta com facilidade, seguido por Berger. Um acidente na largada paralisa os pilotos que vêm atrás. Em 2 voltas, Senna já abre uma vantagem de 6 segundos para Berger. Senna foi um dos últimos líderes a parar para trocar pneus. Quando volta à pista, Senna está imediatamente atrás de Nannini, que passa a liderar a prova. Nannini tenta repetir a tática de não trocar pneus e consegue segurar Senna por 15 voltas. Até que o brasileiro acha uma brecha na volta 34. Dá o bote e Nannini fica sem o que fazer. O caminho está livre para Senna e ele vence. Nannini chega em segundo e Berger é o terceiro. Prost chega apenas em 4º lugar. Com o triunfo na Alemanha, Senna consegue quebrar a sequência de 3 vitórias consecutivas de Prost. When I get out of the pits, Nannini just passed by, just managed to go through. I had some difficulty for a couple of laps with the pressures, so I wait. But then when I try to push, I had some problem with the engine and the engine lost some power.
So I tried just to go through, but I realized I couldn't do it. So I decided to back off and give some time, think about, refresh the tires again, because being behind was too hard on the tires, and wait for later race. I realized he had not stopped for tires, so for sure later in the race he would have more problem, because his tires would be worn out while I had the new fresh tires. So it worked good. Towards the end he started to have more difficulties with grip, and I was able to be more stronger to come closer, and I managed to get a very good toe and then overtake him. Os austríacos aproveitam a proximidade da Hungria e saem em grupo para torcer pelo compatriota Gerhard Berger. Mas a torcida não ajuda muito. E Berger se atrapalha no treino de sábado. Senna segue pelo mesmo caminho. Berger consegue o terceiro lugar e Senna fica para trás, no quarto posto. Thierry Boutsen é o pole position, a primeira e única da sua carreira. Ele larga bem e assume a ponta, posição que manteria até o fim da corrida. Berger passa para trás e fica em segundo. Satoru Nakajima sai da pista, vai para a areia e não consegue voltar para a corrida. Um furo num dos pneus traseiros faz Senna parar nos boxes. É quando o brasileiro inicia uma ótima corrida de recuperação. O circuito de Hungaroring é muito travado. A única boa opção de ultrapassagem é a curva após a longa reta dos boxes. Os pilotos sabem disso e não desperdiçam a oportunidade. Aqui, Senna passa por Mansell. Depois, a vez de Nannini tomar a posição de Patrese. Berger também usa a curva para passar por Mansi. O que ele não esperava era a reação do inglês. Numa manobra ousada e perfeita, Mansell volta à frente na curva seguinte. Tentar a ultrapassagem em outros trechos é bem mais complicado. Senna empurra Nannini para fora. Em seguida é a vez de Berger fazer o mesmo com Mansell na mesma curva. Senna, já no segundo lugar, corre para pressionar o líder Boutsen. O belga consegue resistir e cruza a linha de chegada apenas 3 décimos de segundo de Senna. Piquet, bem mais atrás, termina em terceiro. O segundo lugar acaba sendo ótimo para o piloto brasileiro. Como Prost não completa a corrida, Senna abre 10 pontos de vantagem. Nos treinos, Ayrton Senna teve uma amostra de como a corrida seria tumultuada no domingo. Quando ele tenta voltar à pista depois de rodar, Senna é surpreendido por um pneu rolando sozinho em sua direção. Era a roda da Lotus de Martin Donnelly que se soltara do carro. A largada em Spa é sempre um problema. Senna toma a ponta, mas logo Piquet acerta a Ferrari de Mansell. Na confusão, 12 carros batem e a corrida precisa ser interrompida. Desta vez, o acidente acontece mais à frente. A Minardi de Barilla bate e fica numa posição perigosa. A pista está cheia de óleo e pedaços de carro. Nova interrupção. Esta é a largada que vale.
Como fez nas outras duas saídas, Senna mantém a liderança. No câmera car de Boutsen, dá para ver quando Prost ultrapassa Berger e assume o segundo lugar. Senna e Prost param ao mesmo tempo para trocar pneus na 22ª volta. Os segundos correm. A McLaren é mais rápida. E o brasileiro volta à pista antes do seu rival. Depois de um início confuso, o GP da Bélgica corre tranquilo. E Senna vence com Prost em segundo e Berger em terceiro. Com 63 pontos contra 50 de Prost, Senna estava cada vez mais próximo do título. Senna chega à Itália para confrontar sua boa fase e a má sorte que tinha em Monza. Nas duas disputas anteriores no circuito, ele teve que abandonar nas últimas voltas. Senna faz a pole com facilidade. O mesmo não se pode dizer de Berger, que na sua volta de classificação encontra a Brabham de Modena. Ele desvia, perde tempo e sai esbravejando. Berger acaba em terceiro no grid. Na largada, Senna sai bem. Prost vai mal e é ultrapassado por Berger. O resto do pelotão segue tranquilo. Na 13ª volta, acontece um dos acidentes mais espetaculares da temporada. Veja o que aconteceu com a Lotus de Derek Warwick. Ele bate na entrada da reta dos boxes. O carro capota e o piloto vai de cabeça para baixo, com o carro deslizando no meio da pista. Felizmente, ele nada sofreu. Depois de uma rápida olhadela para ver se ninguém está vindo, atravessa a pista calmamente. O acidente suspende a corrida. Nova largada. Senna dispara com Berger logo a seguir. Prost fica para trás outra vez. Na quarta volta, Alesi força a passagem. Consegue ultrapassar Prost. Barbeiragem na Benetton. Piquet decide entrar nos boxes e dá de cara com o colega de equipe ocupando o mesmo espaço. Mais à frente, Prost alcança Berger e passa com facilidade. O francês se aproveita dos problemas de freio na McLaren. Senna espanta o azar de Monza em grande estilo. Faz a pole, a volta mais rápida e vence de ponta a ponta. Prost é o segundo, Berger chega em terceiro. Senna continua na dianteira do campeonato com 16 pontos à frente de Prost. Em Portugal, enquanto todos se preocupam com a briga pelo título inglês, Nigel Mansell resolveu roubar a cena num dos seus circuitos favoritos. A troca de sorrisos entre Mansell e Prost não iria passar de domingo. Mansell começa fazendo a pole position, a sua terceira do ano. Prost completa a primeira fila. Atrás, as McLaren de Senna e Berger. Na largada, Mansell faz uma manobra esquisita. Joga o carro para cima de Prost, que depois reclamaria publicamente do inglês. Mansell fica tão preocupado em fechar Prost que abre espaço para Senna e Berger passarem à frente. Uma parada para trocar pneus deixou Senna para trás de Mansell. E ele começa um belo duelo para voltar à liderança. Na volta 61, a corrida é paralisada. Alex Caffi bate a sua footwork com violência no guardrail. Ele machuca o tornozelo. O carro fica numa posição perigosa. Como 3/4 da corrida já tinham sido disputados, a organização da prova decide encerrar o GP. Mansell termina em primeiro, Senna é o segundo e Prost o terceiro. O clima festivo em Jerez, na Espanha, é abalado logo na sexta-feira com o trágico acidente com Martin Donnelly. A duas curvas da reta de chegada, o piloto da Lotus perde a direção. O carro voa contra o muro de proteção e se desintegra.
Donnelly foi arremessado a mais de 50 metros. A imagem impressionante do piloto imóvel no meio da pista, preso ao banco pelos cintos, abalou a todos. Donnelly nunca mais voltou a correr. Senna faz a pole position. Prost sai em segundo e Mansell em terceiro. Alesi joga Patrese na grama, entra forte na curva e sai rodando. Prost sabe que precisa derrotar o brasileiro se quiser continuar na luta pelo título. Piquet aproveita as paradas de boxe de Senna e Prost para assumir a ponta. Era a primeira vez que o tricampeão liderava uma corrida desde 1987. Mas os pneus gastos não ajudam Piquet a segurar a pressão de Prost. Ele sai da pista e perde duas posições. Quando tentava recuperar a ponta, Senna é obrigado a diminuir o ritmo. Ele deixa Mansell passar e uma fumaça branca começa a sair do carro. Era um furo no radiador que o tirou da prova. Não era mesmo o dia da McLaren. Na curva que antecede os boxes, Boutsen da Williams fecha a porta e acaba batendo em Berger, que tentava a ultrapassagem. Fora do carro, Senna lamentava a primeira falha mecânica da sua McLaren em 14 corridas. Prost consegue o resultado que mais queria, a vitória, e Senna sem marcar pontos. Nigel Mansell e Alessandro Nannini completam o pódio. Senna mantém os 78 pontos e Prost retoma o direito de lutar pelo título com 69 pontos. Mais uma vez, o título poderia ser decidido no Japão. Suzuka representava muito para Senna. Foi aqui que o piloto conquistou seu primeiro título mundial. E foi aqui também que Senna perdeu o campeonato de 89, em meio a muita polêmica. Os mal-entendidos iriam ser resolvidos na pista. Japan is a place where I have the biggest number of fans after Brazil, and it's a special atmosphere here. And championships have been decided here over the past few years. And hopefully another one will be decided here. Senna faz a pole position, mas está de mau humor na hora da largada. Um acordo dizia que o pole poderia escolher de que lado largar. Senna preferia ficar por fora, onde a pista tinha menos sujeira. Não deixaram e ele teve que largar por dentro. Prost, o segundo no grid, aproveitou. Veja no replay por outro ângulo. Prost está melhor. A Ferrari se prepara para fazer a curva e Senna enfia o bico da McLaren. Já de volta aos boxes, Senna dá uma improvisada entrevista ao chefe de equipe Ron Dennis. Ayrton Senna, I've heard that you've recently run the World Championship. Have you got something to say about this? It's over. I think for sure I want to win the race today. In the same way I won in 88 to win the championship. Unfortunately, it went wrong on the first corner. There was a big risk. I had nothing to lose on the first corner. I want to win and I went for a gap in inside on the first corner. Alan didn't see it and just closed the door and we end up touching. That's too bad for the championship because I'm sure the race would have been full of excitement. But last year I lost in a similar manner towards the end of the race instead of the beginning, and this year went wrong for him. In a race like this, where you're fighting for the championship, you have to go for everything, and as it happened in many other occasions in the past, there have been accidents in the first corner. I was on pole, Prost did a better start, but on the first corner I was coming faster than him, I had a better engine in acceleration, and there was a gap. I went for it, he closed the door, and then was nothing I could do to avoid the contact. If he had not closed the door, nothing would have happened and we would have continued racing. But unfortunately he closed the door and I could not avoid the contact. Na pista, a disputa continua com um duelo entre Mansell e Piquet.
Mansell para no box. Na saída, a transmissão quebra quando o piloto tenta engatar a segunda marcha. Ele está fora da prova. Piquet assume a liderança. Em segundo está outro brasileiro na Benetton. Roberto Moreno, substituto de Alessandro Nannini, que sofreram um grave acidente de helicóptero. Depois de 3 anos, Piquet vencia de novo, com Moreno em segundo. A cena mais emocionante do dia acontece quando Moreno é recebido nos boxes. Ele sai chorando do carro e é cumprimentado pelo dono da equipe, Flávio Briatore. Depois vai abraçar o amigo Piquet, com a emoção de quem vence anos de batalhas e frustrações. Para a alegria da torcida local, Aguri Suzuki, da Lola Lamborghini, chega em terceiro. Era a primeira vez que um japonês subiu ao pódio da Fórmula 1. A Fórmula 1 parte para a etapa final da Austrália em ritmo de férias. Apenas Prost destoa, ainda inconformado com o que aconteceu no Japão. If there were only 1% chance, I would say okay, there is a doubt, but it's not even 1% because it was a corner where I'm flat, you know, in fifth gear, and the only way he could do something, he cut the corner and he hit my wing, the rear wing. So in fact, it did not hit the right wheel or the middle of the car. It hit my rear wing without touching the wheels. That means it just pushed me behind. So, and then from this time, I don't want to speak anymore about that. You know, because it's no value, no value for me, no value for the sport, for the team, for the Formula One. And I think it's very bad. Senna faz a pole de número 52 da sua carreira. Em segundo vem Berger e depois Mansell e Prost. Na volta 61, Senna tem problemas no câmbio e vai direto para a barreira de pneus. A disputa mesmo fica para Piquet e Mansell. O brasileiro usa a tática de não parar nos boxes, o que deixa os pneus gastos. Mansell pressiona, tenta a ultrapassagem, mas Piquet consegue fechar a porta. Pela segunda vez consecutiva, Piquet vence uma corrida. Nigel Mansell termina logo a seguir, a 3 segundos, e Alan Prost é o terceiro. Well, I was very comfortable in 10 seconds in the front, and I got a two big traffics in the 2 laps in the road, and Nigel closed about 4 seconds after that. And after that, I tried to overtake people, make my tires a little bit dirty. I went straight to one of the corners, and Nigel closed up the rest. And after that, I started to go like hell. Last lap, I got another traffic, got more than in front of me, and Nigel closed up the rest of the beat. The shit hit the fan. Em 1990, mais uma vez a festa foi brasileira. Em 1991, começa com mudanças nas regras de pontuação. Agora, todas as provas valeriam para a classificação final. E o vencedor passava a ganhar 10 pontos. No troca-troca costumeiro das equipes, Jean Alesi, a grande revelação de 90 pela Tyrrell, estreava na Ferrari. Depois de 2 anos, Nigel Mansell voltava para Williams, tirando o lugar de Thierry Boutsen, que foi para Ligier. 1991 foi o ano de estreia de 2 futuras estrelas da Fórmula 1. Logo na primeira prova, a Lotus trouxe um jovem finlandês, campeão da Fórmula 3 inglesa, chamado Mika Häkkinen. No final da temporada, foi a vez de um alemão de queixo grande e pé pesado aparecer. Seu nome, Michael Schumacher. Mas essa é outra história. Em 91, a grande novidade era que, pela primeira vez em 4 anos, Prost não seria o grande rival de Senna na luta pelo título. O início arrasador do brasileiro fez muita gente acreditar que 91 seria um campeonato de um corredor só. Mas a Williams, com motor Renault, reagiu e mostrou que tinha um conjunto superior ao da McLaren. Para chegar ao tricampeonato mundial, Senna teria que superar essa diferença no braço.
Fórmula 1 chega aos Estados Unidos para se despedir do circuito de rua de Phoenix. A categoria só voltaria a correr em pistas americanas quase 10 anos depois, em 2000, no circuito de Indianápolis. Mansell começa a nova temporada bastante otimista. I'll make a statement and say for sure we're going to win some races. I don't think there's any question about that, but we just got to see if we can be reliable. Apesar de não estar satisfeito com o rendimento do motor V12 da Honda, Ayrton Senna consegue a pole position. Ele abre mais de um segundo sobre a Ferrari de Alain Prost, que larga ao seu lado. Na sua estreia pela Ferrari, Jean Alesi exagera na tomada da curva, derrapa e perde a roda traseira. As Williams de Patrese e Mansell estão na segunda fila. Sinal verde. Senna sai na frente, deixando para trás a Ferrari de Prost e as duas Williams. O francês logo assume o segundo lugar. Mas Senna, na frente, dispara na liderança. Prost entra nos boxes para uma desastrada troca de pneus. Repare como os mecânicos não conseguem trocar o pneu traseiro direito. Prost sai, mas de segundo cai para o sexto lugar. O maior susto acontece na volta 49. Aqui está Patrese com o carro sem o bico saindo da Williams. Agora você vai ver o que aconteceu. O brasileiro Roberto Moreno não consegue desviar sua Benetton de Patrese e acerta a frente da Williams. Numa manobra sensacional, Prost consegue ultrapassar Piquet e Alesi na mesma reta e pula do quarto para o segundo lugar. Enquanto isso, lá na frente, Senna está tranquilo e vence a corrida de ponta a ponta. Prost é o segundo, Piquet termina em terceiro. Senna desembarca no Brasil para tentar pela oitava vez chegar à sua primeira vitória em casa. O tempo ruim do primeiro dia de treino prejudica o desempenho dos pilotos. São vários incidentes seguidos. Mansell perde a dianteira da Williams. Berger não consegue controlar o carro. Moreno, da Benetton, sai da pista. E Alesi também escapa na mesma curva. No dia seguinte, a chuva para. E a corrida pelo melhor tempo ganha uma nova emoção. Nigel Mansell dispara fazendo um tempo incrível. Patrese também vai bem e faz um tempo melhor ainda. A pole provisória é dele. Mas na última tentativa, Senna vira o jogo. Quando a Williams já comemorava a pole, Ayrton faz 1.16.392 milésimos. A festa fica para o brasileiro. Senna comemora com a equipe nos boxes. The fact that Williams has demonstrated to be so fast, it really put me going, because I don't think under normal conditions we could have beaten them. Já alinhado o carro de Gerhard Berger, começa a pegar fogo. Senna dispara na frente. Mansell e Patrese disputam a segunda colocação. A seguir vem o fumegante Berger, as Ferrari de Alesi e Prost e a Benetton de Piquet. O fogo do carro de Berger parece se apagar sozinho. Senna, desde o início, sofre a pressão de Mansell, que segue de perto. Quando o inglês estava em seu melhor momento, um pneu fura e ele é obrigado a parar nos boxes. Ao voltar, Mansell está meio minuto atrás do brasileiro. A larga vantagem de Senna começa a diminuir quando surgem os primeiros problemas na caixa de câmbio da McLaren. Mansell se aproxima rapidamente, mas ele exagera e roda. Está fora da prova. Senna acena freneticamente para o diretor de prova. Aponta o céu para mostrar que a chuva não dava mais condições de corrida. Senna agora só tem a sexta marcha. A chuva aperta e a direção da prova decide encerrar a corrida. Senna vence com menos de 3 segundos de vantagem sobre Ricardo Patrese. Uh,
I remember 84, my second race in Formula 1 with the Toleman in South Africa, when I finished in sixth place. I had muscle spasm all over the body, and it was the biggest pain I ever had in my life. Today I had something similar, but only my shoulders and neck. And so it was a tremendous pain, but the last few laps. But the desire to win was so big that I kept going, and it was great. O Grande Prêmio de San Marino atrai milhares de fãs e alguns grandes nomes do passado. Niki Lauda conversa com outro ex-campeão, o finlandês Keke Rosberg. Emerson Fittipaldi também está nos boxes. Very happy, you know, to see all my friends. I think it's great, and you know, I have a good feeling, and so nice to see people that I work together, race against, and it's a beautiful feeling. Meia hora antes da largada, cai um dilúvio em Imola. Senna é o pole position, Ricardo Patrese o segundo, e Alain Prost vai largar em terceiro. Ou ia largar. Ainda na volta de apresentação, o francês perde o controle do carro e desliza na grama. Em seguida, Berger vai pelo mesmo caminho, mas tem mais sorte. Ele consegue fazer sua McLaren voltar à pista. Para desespero dos torcedores italianos, Prost fica atolado na grama. Senna parece ter largado melhor. Logo, Patrese força por fora na curva e faz a ultrapassagem. A chuva para e Senna começa a se aproximar de Patrese. O italiano vacila com problemas no motor e Senna aproveita para fazer a ultrapassagem. Patrese, sem mais o que fazer, entra direto para os boxes. Dá até para ouvir o motor Renault da Williams rateando. Terceira corrida da temporada e terceira vitória de Ayrton. Em segundo chega Berger. A surpresa é o terceiro lugar do finlandês J.J. Lehto pela Dallara, marcando seus primeiros pontos na carreira. Senna está com 30 pontos. Berger vem em segundo com 20. Prost tem 9. Com uma temporada perfeita até então, a McLaren chega a Mônaco pronta para a quarta vitória consecutiva. Ron Dennis, o chefe da equipe, não parece preocupado com a diferença para os outros times. Well, we can't speak for our competition. You can hardly expect a team that exists to win to be concerned about winning too much. It's, you know, we're only getting the results that we work for, and other people are going to have to work harder. Os treinos para o Grande Prêmio de Monte Carlo começam com um susto. Veja como o footwork de Alex Caffi virou sucata. Na pole position, a velha rotina. Senna vai sair na frente. Senna larga na frente de Stefano Modena. Atrás vem Patrese e Mansell, seguidos pelos outros carros, em um grande congestionamento. A vantagem de Senna sobre os outros pilotos é tão grande que ele quase pega um fiscal de surpresa. Modena perde a chance de brilhar. O motor explode dentro do túnel e ele é obrigado a abandonar a prova. É impressionante a quantidade de óleo que sai do carro de Modena quando ele é erguido. Mansell encosta em Prost, faz uma manobra ousada no túnel e consegue ultrapassar o ex-colega de Ferrari na freada da chicane. Senna vence pela quarta vez. Mansell chega em segundo e Gianlesi é o terceiro. Mansell consegue marcar seus primeiros pontos na temporada. A maré de azar do inglês tinha terminado. Como mandava a tradição, a semana do Grande Prêmio do Canadá começa com uma prova de canoagem entre os mecânicos das equipes.
disputa não tem regras muito claras nem jogadas limpas. Desta vez, a equipe da Jordan leva a melhor no ano de sua estreia na Fórmula 1. Em Montreal, a sorte do campeonato iria mudar radicalmente para a Senna e a McLaren. Depois de muito tempo, as Williams dominam os treinos. Patrese e Mansell ficam com as duas primeiras colocações. Senna é o terceiro. Logo de cara, Berger e Senna têm problemas na ignição. Mansell e Patrese largam lado a lado. Na primeira curva, o inglês leva a melhor ao ultrapassar Patrese. Berger tem novos problemas e é o primeiro a parar. Logo depois vem Senna, que desta vez enfrenta dificuldades com a parte elétrica. Esta é a câmera no carro de Prost mostrando o momento em que Piquet ultrapassa Alesi. Uma volta depois, Prost também para com problemas na caixa de câmbio. A outra Ferrari de Alesi também não durou muito. Motor falha e ele sai da prova. Na última volta, perto da linha de chegada, Mansell, que estava na liderança, vê a vitória certa indo embora. A caixa de câmbio da Williams tinha quebrado. O inglês não esconde a sua irritação. A vitória cai no colo de Nelson Piquet, com Modena em segundo e Patrese em terceiro. Foi a última conquista do tricampeão, no ano em que ele se despediu da Fórmula 1. Well, three laps to go, I already slowed down because Mansell was about 50 seconds in front of me and Ricardo was right behind. And I said, that's it, go for second. Then I got the news from the radio that Mansell is slowing down. And I just had to push again the last lap, but when I saw him, I couldn't believe it. It was very, very good, very lucky. You must feel a bit sorry for Nigel, though. Well, I don't feel sorry for nobody. This thing happened to me already. I think it's motor racing. I think a winner who finished in the checkered flag first. Cidade do México, 2.200 metros acima do mar. Um teste de resistência para pilotos e carros. Senna volta do Brasil com 16 pontos na cabeça. Foi um acidente de jet ski. A pista ondulada dificulta o controle do carro. No treino, Senna escorrega na curva peraltada, bate e capota. Senna só consegue sair do carro com a ajuda dos fiscais. Ricardo Patrese também sofria, mas fora das pistas, com problemas estomacais. Mesmo assim, ele conseguiu a pole position. Mansell larga na frente, seguido por Senna e Alesi. Prost vem logo atrás. Observe Alesi ultrapassando Senna por dentro. Enquanto isso, Piquet ultrapassa Prost, também por dentro. Esta é a imagem da câmera na traseira do carro de Berger. Pode-se ver Prost ficando para trás, atrapalhado por outros carros. Atrás de Mansell, Senna fica lado a lado com Alesi. Ele abre na reta, emparelha com o francês e completa a ultrapassagem. Mas Alesi não desiste, põe o carro por dentro e quase devolve a manobra. Modena pressiona Berger, até que o motor da McLaren estoura. Aqui você vê Senna sendo ultrapassado por Patrese. Logo depois, a vez de Alesi também passar o brasileiro. Patrese alcança o líder Mansell e força no final da reta. Ele frita os pneus. Mansell tenta retomar. Os dois ficam lado a lado até que Patrese consegue passar à frente. Senna tenta tomar o segundo lugar de Mansell. Põe o carro por fora, mas não consegue. Ricardo Patrese vence, com Mansell apenas um segundo. Senna chega em terceiro, um minuto atrás. Era a segunda derrota consecutiva de Senna. Ele ainda tinha folga na liderança, mas a diferença não parava de diminuir. De volta à Europa, a Fórmula 1 corre pela primeira vez no circuito francês de Magny-Cours. Com um motor nitidamente inferior ao Renault das Williams, Senna força tudo nos treinos. Na última curva do circuito, ele escorrega no óleo da pista e completa a volta de lado. No fim, teve que se contentar com o terceiro lugar no grid. No embalo da vitória do último grande prêmio, Patrese faz a sua segunda pole consecutiva. Mas na largada, Patrese se dá mal.
Um problema com o câmbio eletrônico faz o carro engatar a marcha errada e o italiano fica vendo uma fileira de carros passando por ele. Pela primeira vez no ano, Alain Prost lidera uma corrida. No final da primeira curva, a ordem era Prost, Mansell, Senna, Berger e Alesi. Prost fica na frente até a volta 21, quando Mansell aproveita a presença de um retardatário, bota o Williams por dentro e ganha o primeiro lugar. Na última volta, Alesi pressiona Senna pelo terceiro lugar e quase consegue. Mansell caminha para a vitória. Prost é o segundo e Senna fica em terceiro. É a terceira vitória consecutiva de um carro da Williams. Mansell está ainda mais feliz por bater um recorde. Ele é o primeiro piloto britânico a conseguir 17 vitórias. Totalmente remodelado, o circuito inglês ganha a aprovação dos pilotos. Well, I like before a lot the old Silverstone, but they done a very good job in this one, and the circuit very interesting, and I think it'll be very hard work for the drivers, and I think it'll be a new Silverstone even better than before. Senna consegue um excelente tempo, 1 minuto 21 segundos e 618 milésimos. A pole provisória está com ele. Mansell espera até Senna dar sua última volta no treino para retornar à pista. Ele completa uma volta espetacular. A torcida inglesa fica na expectativa e explode quando anunciam o tempo de Mansell. 1 minuto 20 segundos e 939 milésimos, mais de meio segundo à frente de Senna. Sinal verde. Mansell dispara e parece que vai manter a ponta, mas logo na primeira curva perde sua posição para Senna. Patrese recebe um empurrão de Berger, sai da pista e consegue voltar. Ainda na primeira volta, Mansell se recupera e toma a ponta. Na última volta, Senna dá azar. Ele fica sem gasolina e perde o segundo lugar. Mansell vence com mais de 40 segundos de vantagem sobre Berger. Alain Prost chega em terceiro. Senna perde a corrida, mas não o bom humor. Ele aproveita para pegar uma carona no carro de Mansell. Ele só se irrita quando o fiscal tenta impedi-lo de continuar. A superioridade das Williams continua no treino para o Grande Prêmio da Alemanha. Mansell conseguiu a pole position, mas nem tudo foi fácil para o inglês. Quando tentava baixar ainda mais o seu tempo, ele foi atrapalhado pela Ligier de Eric Comas. Mansell agradece ao seu modo. Senna consegue ficar à frente da Williams de Patrese e marca o segundo tempo. Mesmo assim, ele está preocupado com a superioridade dos rivais. I think for the difference we are looking for to catch the Williams, we need a lot more than we are going to have soon, and we need it fast, of course, because the championship is still open for me, and with the performance that the Williams Renault have got right now, we just cannot compete with them. Mansell larga bem, dando uma guinada para se proteger das ultrapassagens, e volta para a posição ideal já antes da primeira curva. Mas é Berger que passa ao segundo lugar à frente de Senna. Prost e Alesi vêm atrás. Enquanto isso, Mansell se afasta cada vez mais, chegando à primeira chicane bem à frente das McLaren. O excelente início de Berger é estragado quando ele entra nos boxes. O vazamento de óleo se transforma num pequeno incêndio. O mecânico tenta resolver o problema com um chute. Finalmente o fogo acaba, mas Berger demorou demais e quando volta à pista está em décimo lugar. Patrese consegue ultrapassar Prost. Mais tarde, deixa Senna para trás na entrada do estádio. O piloto brasileiro para no boxe, ao mesmo tempo que Prost. Lado a lado, Senna e Prost chegam juntos na curva. Brasileiro não abre a porta e Prost vai parar fora da pista.
Francês tenta voltar, mas o motor da Ferrari apaga. Como aconteceu na prova anterior na Inglaterra, Senna fica sem combustível e abandona a prova. Mansell vence pela terceira vez consecutiva e diminui a diferença para Senna no campeonato. Agora ele está a 8 pontos do líder. Patrese e Alesi completam o pódio em Hockenheim. Quem está furioso é Prost, que não se conforma com a atitude de Senna na prova. Ele promete vingança. I can't win the championship, but if I find him again the same way, if he's correct the same way, I push him out. That's for sure, because I can't also accept that the FISA, I mean, they put $10,000 fine to Guglielmin or Suzuki and Maniku and Silverstone, and they never do anything for top drivers. And if you have a rule, it must be the same for everybody. I think everyone knows Prost by now. He is always complaining either by the car or the tires or the team or the mechanics or the fuel or the other drivers or the circuit. It's always somebody else's blame. It's never his fault. I think I haven't seen television, but it should be on television. It's clearly that he overshoot under braking. He risked a lot there. He could have put himself in an accident and also involved me in that. And fortunately, we didn't touch, but he almost cost me an accident there, and he almost cost him an accident too. Em Budapeste, Mansell comemora o seu aniversário de 38 anos com um bolo. E um presente que rendeu muitas piadas. Um cavalo. Na Hungria, a FISA obriga Senna e Prost a darem uma demonstração pública de que tudo está resolvido. Quando vai para a pista, Senna mostra que a McLaren e a Honda conseguiram avançar. Ele abaixa o recorde da pole que fizera no ano anterior e abre 1 segundo de vantagem para os Williams. Patrese vem em segundo e Mansell o terceiro. Na largada, Senna e Patrese vão enroscados. E o brasileiro só consegue se firmar quando chegam à primeira curva. Mansell se mantém em terceiro. Todos passam sem incidentes pela curva. Para ajudar o companheiro, Patrese dá passagem para Mansell, que corre em busca de Senna. O inglês tenta se aproximar de Senna, mas logo parece se conformar com o segundo lugar. Mais tarde, Ayrton diria que adiantava a freada inesperadamente só para fazer o inglês desgastar mais os freios. Com uma segura vantagem de 5 segundos, Senna vence de ponta a ponta. Mansell é o segundo, Patrese vem em terceiro. O resultado de Senna quebra a sequência de 4 vitórias da Williams e mostra que a McLaren voltava a ser competitiva. Um dos motivos para a recuperação da McLaren estava na nova versão do motor Honda V12. Os técnicos japoneses haviam introduzido a tecnologia de válvulas com entrada de ar variável. O objetivo do sobe e desce das cornetas era dar mais potência em baixas rotações e aumentar a eficiência no aproveitamento do combustível. Quem fazia sua estreia na Fórmula 1 era o alemão Michael Schumacher, que corria pela Jordan. No seu primeiro treino, o alemão marca o 7º tempo. Nada menos que a melhor posição da equipe na temporada. Ayrton e Prost largam lado a lado. Todos dão um jeito e conseguem fazer a curva sem problemas. Na descida podemos ver Senna, Prost, Mansell, Berger e Piquet. Na terceira volta, o piloto francês abandona a prova com o carro em chamas. Na 14ª volta, quando Mansell cola em Senna e toma a posição para passar, o brasileiro para no boxe. Senna perde quase 10 segundos e ao voltar cai para o 5º lugar. Mansell passa a liderar, mas é obrigado a parar com problemas elétricos. Numa corrida de recuperação, depois de largar em 17º lugar, Patrese abre para passar Piquet e assumir o 2º lugar. Só que ele exagera na dose, perde o ponto de freada e vai parar fora da pista. Patrese tem um problema no carro e é ultrapassado por Berger. Com a desistência de seus principais rivais, Senna termina em primeiro.
Desta vez ele teve sorte. A caixa de câmbio estava prestes a quebrar e não aguentaria mais uma volta. Berger é o segundo, Piquet o terceiro. Senna abre 22 pontos de vantagem sobre Mansell. Mansell está sob pressão em Monza, 12ª etapa do Mundial. Ele precisava terminar na frente de Senna para manter a esperança de ser campeão. Nos bastidores, Piquet comemora seu grande prêmio de número 200, com a presença de vários pilotos que foram seus companheiros de equipe. I'm still impressed by somebody having 200 Grand Prix, especially him. He's so relaxed. Nas pistas, Senna ganha a pole com uma diferença de 0,1 segundo. Apesar do esforço, Mansell fica com a segunda posição. Patrese sai rápido. Mansell, vindo de trás de Berger, fica no caminho de Senna. Alesi corta caminho pela grama e ganha posições. Numa estratégia da Williams para cansar Senna, Patrese e Mansell, que estavam andando juntos, trocam de posições. Algumas voltas mais tarde, Patrese resolve pressionar Senna. E numa manobra perfeita, na curva, ultrapassa. Uma volta depois, o câmbio da Williams falha. Patrese perde o controle e sai da pista. Cai para terceiro, tenta continuar, mas acaba desistindo. Senna agora é o líder, mas por pouco tempo. Na volta 34, Mansell passa por Ayrton, usando a mesma manobra de Patrese para ultrapassar o brasileiro. Mansell segue em frente, sem ser ameaçado. Senna fica em segundo e Prost é o terceiro. A vitória em Monza foi boa, mas Mansell continua sob pressão. Ele chega para os treinos no Estoril com a mulher Rosiane. Na primeira parte dos treinos é Berger quem sai na frente. Senna não consegue superar o companheiro de equipe. Mansell tenta, mas fica atrás das McLaren. A surpresa vem com Patrese, que entra no final do treino e fica com a pole. Na primeira fila, Patrese e Berger. Na segunda, Senna e Mansell, os dois candidatos ao título. Mansell não perde o bom humor ao conversar com os jornalistas. Para vocês, vocês têm o melhor grid possível, sabe? Para mim, é o pior grid possível. Enquanto isso, Prost vive o drama de um péssimo ano. A Ferrari pega fogo nos treinos e ele precisa fugir das chamas. A saída de Patrese é perfeita. Mansell se mete na frente de Senna, que vai para a direita, mas o inglês consegue ultrapassar. E parte para cima de Berger para conquistar a segunda colocação. Mansell escolta Patrese até a 18ª volta, quando os dois trocam de posições. Senna, que está em quarto lugar, para trocar pneus. A equipe da McLaren bate um recorde nos boxes. Exatos 5 segundos para a troca de pneus. Agora Mansell também para no boxe. Tudo parece normal no trabalho da equipe, mas os mecânicos vão cometer um erro grotesco. Preste atenção na saída do carro. De repente, a roda traseira direita sai do carro. Veja o pit stop por outro ângulo. Um dos mecânicos levanta os braços, sinal de que está tudo certo. Mas o colega dele ainda não acabou de apertar o parafuso que segura a roda. Mansell fica desolado dentro da Williams, vendo os outros carros passarem. Patrese abre 20 segundos para Ayrton Senna e vence com tranquilidade. Em terceiro chega Jean Alesi. As chances de Mansell reduziram-se mais. A diferença chega a 24 pontos. Senna só precisa chegar à frente de Mansell na Espanha para definir o título. Mais uma estreia na temporada de 91, o novo circuito na Catalunha. São quase 4,5 km de pista. Mansell também não leva sorte fora das pistas. No amistoso de futebol entre equipes versus jornalistas, ele até marca 2 gols. Mas sai de campo com o tornozelo esquerdo machucado. Ainda bem que a Williams tem câmbio automático e não usa pedal de embreagem. Mansell vai bem nos treinos e deixa Senna para trás. O primeiro tempo fica para Berger.
As duas McLaren saem na frente com Mansell e Schumacher, agora na Benetton, logo atrás. A pista estava escorregadia, mas todos conseguem passar na curva. Schumacher tenta ultrapassar Mansell e tomar o terceiro lugar. O inglês não quis saber de briga e deixa o alemão passar. Mas por pouco tempo. Logo, Mansell resolve recuperar a posição, passa Schumacher e sai à caça de cena. Quando o inglês alcança o brasileiro, põe o carro de lado, iniciando uma briga pelo segundo lugar. É a melhor batalha do campeonato. O inglês acaba ganhando. Mas Senna ainda tenta reagir. Mansell e Senna param ao mesmo tempo para a troca de pneus. O duelo agora é entre as equipes dos boxes. A equipe da McLaren é mais rápida. Senna reconquista a posição. Começa a chover. Senna conseguiu segurar Mansell por mais de 30 voltas. Mas aqui ele perde o controle do carro e sai da pista. Quando consegue retornar, cai para o sétimo lugar. Mansell parte para cima de Berger e consegue uma ultrapassagem que faz o austríaco balançar. Schumacher também tenta passar Berger. Mas se dá mal e roda. A vitória fica fácil para Mansell. Prost chega em segundo e Patrese termina em terceiro. Senna forçou o quanto pôde e ainda conseguiu o quinto lugar. Os resultados da Espanha empurram novamente a decisão para o Japão. Apesar das derrotas nas três corridas anteriores, a situação ainda era confortável para Senna. Bastava o brasileiro chegar à frente de Mansell para conquistar o tricampeonato. Não era mesmo um ano bom para a Ferrari. Nos treinos, Alesi perde o controle e joga o carro contra a barreira de pneus. Senna consegue a pole com um tempo apenas 0,03 mais rápido que o de Mansell. O inglês diz que não deixará Senna fazer com ele o que fez com Prost no ano anterior. I mean, I had the perfect sight, line of sight of what happened last year between Ayrton and Alan at the first corner. And as you know, I drove for Ferrari then. And I'm not going to certainly give him the opportunity to do the same sort of thing for me. Na largada, Berger pula e ganha a frente. As duas McLaren lideram, seguidas pelas duas Williams e as duas Ferrari. Para alívio geral, não acontece nenhum acidente ao final da primeira curva. Senna, em segundo, está de olho em Mansell. Ele não pode deixar que o inglês o ultrapasse. A perseguição de Mansell dura só até a décima volta, quando ele cola na traseira da McLaren de Senna, joga o carro para dentro na curva, mas perde o ponto e acaba fora da pista. É o fim da luta pelo título do campeonato. Veja agora pela câmera no carro de Mansell. Na volta 17, Berger faz um sinal para Senna passar e assumir a liderança. Na volta final, o brasileiro devolve a gentileza e surpreende o público. Ele deixa Berger passar na última curva antes da bandeirada de chegada. Era uma ordem da equipe e Ayrton atendeu. Senna, tricampeão mundial de Fórmula 1. Na entrevista, ele faz um desabafo. It's been exciting one for me. I won here in 88. Was memorable too. 89, I was rubbed badly by the system, and that I will never forget. But 1990, it went the other way. It was a sad championship in 1990, but it was a result of the 89 championship and a result of the politics that we had in 1990 and 89. Then 91, fortunately, we were able to have a clean championship without politicians, without people playing any game. It was a technical and a sportive championship that we had this year. And I hope it will be an example, not only for myself, but for everyone that's competing in Formula One now and in the coming future.
Em Adelaide, última etapa do Mundial, uma surpresa. A Ferrari anuncia que rescindiu o contrato com Alain Prost. O francês é acusado de ser antiprofissional por passar o ano criticando a equipe. A Ferrari nem espera o fim do campeonato para tirar qualquer referência a Prost nos boxes. Senna faz a sua pole de número 60. A largada é feita sob uma forte chuva. Apesar da reclamação geral, a direção da prova não interrompe a corrida e as batidas se sucedem. Quando Mansell abre para tentar passar Senna, ele só consegue ver os fiscais agitando as bandeiras para que ele não bata em dois carros parados na reta. Ayrton acena para os fiscais pedindo a suspensão da prova naquele dilúvio. Finalmente surge a bandeira vermelha. A corrida acaba. É o fim também de um campeonato inesquecível para Ayrton Senna. 1991 é o ano da consagração do tricampeão mundial.